Salve, salve, rapaziada! Eu sou Márcio Robles, seja muito bem-vindo ao meu canal. Bom, rapaziada, vamos para a parte final do vídeo. A gente fez uma busca muito grande pelo Badá, levamos ele pro morro e fizemos o que vocês viram no episódio passado. Agora é a parte final. A gente só dizendo uma coisa para vocês, né? Fiquem espertos que terá muito mais, mano. Eu vou começar a gravar pelo menos um vídeo por semana, de 1 a 2. GTA RP, agora o pai começando a dominar no GTA, então a gente vai buscar, vou fazer treinamento com o pessoal do BOP, vou mostrar pra vocês fazendo um treinamento, a gente fazendo estratégias de guerra mesmo pra pegar o Badá, então acompanha aí que vai ser muito top. Só pra você saber, a partir de hoje eu sou o comandante do BOP, você entendeu? Então eu não quero mais bagunça. E vamos conversar, vem aqui, vem. Quem faz a bagunça é você, mano. Você entendeu? É o seguinte, mano. Qual que é a sua visão? Qual que é a sua fita, mano? Fala pra mim. Não, você quer saber o quê, mano? Mano, eu sei que na... Né, mano? A gente tem a nossa rixa no Hunters War. Você não aguentou meu time. Eu só tenho pra te dizer uma coisa. Fora do jogo, fora do jogo, você não aguenta comigo na porrada. Mas, irmão, você não precisa descontar aqui, mano. Eu posso te deixar muito rico aqui, mano. Viu? O seguinte, mano. Só pra você saber, sou comandante do BOP agora. Você não aguentou comigo no jogo, no órgão, foi tiro na cabeça, pai. Aqui não vai ser diferente, mano. Aqui, ó, aqui é preparado, não, filho. Não, aqui. Ó, vamos fazer o seguinte, então, ó. Não, vai, meu ficar irmão, legal aí. Pra você, só dá uma 2 milhões pra cada um. Ah, fica quieto, ô, louco, mano. Ah, não, mancado isso aí, velho. Ah, que delícia. Ô, Márcio, segura seus cachorros aí. Ô, Márcio! Cachorro! Ah, não, mano. Vem aqui, levanta, vou deixar ele mano. Cheio de hematoma. Ah, não, aí não, aí não. Eu tô algemado, mano. Levanta! Você não é brabo? Eu sou brabo, mas... Não, você não é brabo, não. Hã? Moço, não. Oh, hematoma! Não, ele quer hematoma, galera! Não, pera aí. Não, vamos conversar. Vem aqui, só eu, comandante. Caralho. Comandante. Fala. É. Isso. Ai, desculpa. Bateu no comandante, vai. Isso não, brabo, vai, levanta então, pra você ver. Vamos fazer o seguinte, então. Aí, vai, eu dou 2 milhões pra cada um e eu vou pra prisão, então. Ninguém quer ter dinheiro sujo, não quer dinheiro, cara. Polícia não vive em torno de dinheiro, não, mano. Ah, não, ó, melhor falar. Mano, mais um soquinho eu vou morrer, juro, velho. Hã? Mais um soquinho eu vou morrer, não, sério mesmo. Então dá umas ataduras pra ele aí, pra poder bater não, mais. Não, vou morrer, sério mesmo, vou morrer, para. Seguinte, mano. Vamos conversar. Dinheiro, vai, dinheiro, quanto? Ó, 30% do morro pra cada um, vai. Eu seguinte, fico só com a gente 10. Não quer, a gente quer acabar com o morro, mano. Pera aí, por que ele tá sem algema? Eu tô com algema, cara. Entendeu? Ele tava. É o seguinte, mano, a gente. Você tá sem algema por quê? Ele tava sem algema, mano. Não, não tava não, agora eu tô. Pega. Vem. Não, pera, vou sair. Ah, não, mano, vou sair. Vai. Você acha que você é o quê, não, mano? Não, vamos conversar. Pega ele. Aqui, meu irmão! Vamos. Vai, solta. Pega ele. Vem. Você acha que você é bonzão, mano? Toma. Vem. É o seguinte, mano. Acabou a gracinha, você entendeu? Ai, cara, que dó desse gordinho. Acabou a gracinha? Acabou? Acabou essa gracinha aí ou não? É o seguinte, mano. A partir de agora, quem manda aqui é nós. Eu tô agora no comando BOP e agora o negócio é comigo, você entendeu? Tá. Você entendeu ou não? Não, entendi. Fala de novo. A partir de agora, quem comanda o golpe sou eu. Tá, então vou fazer o seguinte, ó. Eu vou preso, então, certo? Meu morro acabou a partir de agora. Nossa, chegando, mas dropou mais gente? Da onde? Vem aqui, ô cabelo rosa. Vem cá. Deixa eu te passar a visão do que nós vamos fazer com esse gordo. Okay. Só licença aí, dá licença. Dá licença, cara. Aí, vamos lá. Seguinte, mano. Chega pra você, Badá. Já deu, mano. Você já fez deu, demais. Então vamos preso, entendeu? Então, mano. Não, vamos você preso. Já entendeu? Você já fez demais aqui, mano. Não, vamos preso, mano. Já fez vamos demais. Preso, por favor, não, Mateu, não, mano. Você é muito bancando espertão. Você não, acha favor, que você é um espertão, mano. Entendeu? Não, Mateu, não. Não, sério, então, vai matar eu, sério? Vamos andando pra beirada ali. Não, Márcio, não. Vai caminhando. Vamos caminhando, de boa, a gente estraga o velório aqui mesmo.
Ah, Márcio, vai, não, por favor. Entendeu? Não, não, por favor, vai. Não. Ó, calma aí, mano. Calma aí, calma aí. Tá chegando a polícia matador. Vai ser minha primeira vítima. Calma aí, não, eu vou indo, vou indo. Mas fala aí, qual que é a promessa? Minha primeira vítima, cara. Vamos, vou lá pro morro. Pera aí, vai. Não, não é pro morro, não. Fala aí o que você tá querendo. Vamos. Mateu, não, mano, por favor. Vai, ficar na ponta do morro aí. Não, por favor. Vou pipocar ele, fala. Galera. Vou acabar com ele. Não, por favor, mano. Vai, ó. Vamos fazer assim, ó. Eu posso falar minha última palavra só? Vamos fazer assim, ó, galera. Ó. Reúne os polícia aqui, ó. Eu quero que todo mundo dê uma bala nele. Vai, Badar. Por favor, mano. Vamos conversar. Não, vai. Só minha última palavra. Vai, fala. Última palavra. Última palavra o quê, minha última, cara? Palavra, mano. Vamos só conversar. Não, ó, vou dar uma bala em volta, mano, de cada... Já era. Conversa não, calma aí. Ó, calma aí. Só deixa eu falar a última palavra. Vou aqui, ó. Quem que tá nesse helicóptero aqui? Cadê o L? Deixa que eu vou na P1. Vem aqui que eu vou com alguém aqui, que eu não sei pilotar, não. Bora, vai, entra, viado. Amor da minha vida, cara. Entra, viado. Bora pegar ele, mano. Voa mais baixo pra não conseguir ver onde ele tá. Ele tá naquele carro branco ali, ó. Não atira, não? Chupa, neném! Rapaziada, troca de tiro louca, intensa, acabei. Vou ficar aqui me protegendo, né? Que quem me conhece sabe que eu. Aqui, ó. Aqui é camper, filho. Quero pegar nós, hein? Toma! Headshot, mais um. Vai. Vai. É blindado. Tá na arma, deixa o Marcio. Vai na arma. Vai dando tiro, Marcio. Só tá tiro furado. Aperta F, Marcio. Aí. Agora é só mirar e atirar? Só mirar e atirar. Só você ficar atirando agora. Na hora que você vê ele só poucar. Vai. Bora, agora, rapaziada, vamos buscar o Badar. O bagulho vai ficar louco, mano. Agora pegamos um carro aqui com uma bazuca, mano. Uma metralhadora alemã ou Israel. Estraçada ladrão, que nem papel. Bora, cadê? Vem agora. Bom, rapaziada, agora é a hora da busca, mano. Não dá pra deixar, né, mano? Tem cadê que... você, Vitor? Cadê você, Vitinho? Tem que pôr ordem na bagaça aqui. É que nós vamos dominar, mano. Então, daqui a pouco eu tiro, já matamos, pegamos o carro dele, e vamos. Quem for fugir na frente agora vai morrer. Ó, nós tá indo aqui, beirando a praia aqui, ó. Vocês estão pra onde? Bom, rapaziada, então é isso. Finalizamos hoje aqui. É, começou bem, foi mais ou menos. Deu hora que foi bom, tem hora que não. Pegamos o Badar, não foi ainda o jeito que a gente esperava, mas vai melhorar, mano. Uma hora a gente pega e aí vai pro saco. Valeu? Se você gostou, mano, deixa o like, curte muito, compartilha. Valeu? É nóis, falou, grande abraço e fui!